Arcebispo Arquidiocese de Leidão Virgílio do Carmo da Silva inaugura Gruta Ratuleta, posto administrativo Hermera. Iha homilia Arcebispo Arquidiocese de Leidão Virgílio do Carmo da Silva hateteng Gruta ne marca história ida ba geração fong no hane samos fatim basrani sira atu renova sira ne fiar. Além de ne saimos fatim basrani sira halo devoção ba na infeto li husi oração atu maroma karai doming no pas. Ia fadominia i banati tuir nini a virtuli sira, nini a halo sira. I virtuli ne pe oeha sublinha, a convida i tahota tu hateke bania, Marminia, sim, minha obediência, minha rapina em Roma. Deve hoje, hoje na Roma e também, Roma não sai problema hoje tudo. Então Roma vai para aqui. Vai ver, então, uso na Roma, até a noite, então, a tua Roma vai ter veloz. Roma, na Roma, deve para ir na Ita. Roma, e a sua, na Roma, deve continuar a terra na Ita. Mesmo a velha, tudo na fatia em Tene gruta fura tene atu sai fati lepe berhasur maroma-maroma wainhira ita hatene dun atu harohan. Setelah hatene atu harohan, gruta ne bersaget fati ba selfie nini yang baik. Ita labele kusine beneficio espiritual ini ita halon ita hein atu dia espiritual ini yang grasa maroma nini yang bele suliba sarani toma Hermera, vigarani Hermera, apa rua quando diocese ema conhece ema hatene ema para com a gente pelo halo peregrinação a gente busca maroma minha graça. Perdone. Presidente comissão organizadora Liborio Martins Hateten gruta refere hari ihatina rihungida tusia sianulu resenghat no renova husisrani sira osan dolar americano rihungnen resing. Gruta nesse saifat in turismo religiosa e ha municipio Hermera no Timor Leste. Quase 6 mil e tal. Depois a minha reta apoio material, nesses cimentos, você... A minha reta, cara, liga na parte do amo, para a tua fruta, né? A tua saia, nesse parte do turismo. Vai a Timor-Leste. Inauguração, né? Reta participação, você, autoridade igreja, autoridade município, posto administrativo, segurança no Srani. Você, Hermera Joana Monteiro, RTDL.